Eu sou o não muito famoso Gabriel, e esse é o menor canal de empreendedorismo do Brasil. E esse vídeo eu decidi fazer porque eu achei meio injusto um negócio que eu vi. Eu vi pessoas vendendo o saque do PayPal de R$ 50, que algumas pessoas estão ganhando. Eu não achei isso muito legal. Então eu falei, cara, eu posso ensinar as pessoas a sacar. E é isso que eu vim fazer, ensinar as pessoas a sacar o dinheiro do PayPal. E uma dessas pessoas é você. Bom, se você recebeu esse e-mail aqui, meus parabéns. Porque você pode sacar o dinheiro do PayPal, que é R$ 50 que eles te dão. Eu não sei o critério que eles usam, mas você ganhou os R$ 50. E eu vou te mostrar como saca. Primeiro, você tem que vir aqui resgatar o cupom, correto? E ele vai abrir na sua conta. Você clica em salvar oferta. A minha não deu aqui porque eu já salvei. E eu vou te mostrar. Aí, beleza. Aqui no e-mail você já não precisa mais fazer nada. Vai na sua conta do PayPal. Pode ver que eu já testei uma aqui, eu já coloquei R$ 50, só que ele tem uma taxa porque é feito com um boleto, então de R$ 3. Só que mesmo assim é R$ 47. Me fala, se você não fizer isso, quanto você vai ter? Nada. Então você vai ter R$ 47. É lucro. Não. E eu tenho que falar que os filha da mãe nos grupos do Facebook estão cobrando R$ 5 para as pessoas para sacar esse dinheiro. E é um procedimento muito fácil. E é por isso que eu estou ensinando, porque eu também vou jogar esse vídeo nos grupos do Face para as pessoas ver de graça e fazer de graça. Acabar com o negócio desses caras. Porque eu não acho legal. Claro, a oferta e a demanda se cria naturalmente, mas esse tipo de oferta para essa demanda, eu acho que não é necessária. Eu acho que pode-se muito mais ajudar do que tomar proveito disso. É quase um você tá aproveitando da pessoa e não ajudando ou criando realmente uma oferta legítima. Então bora lá. Primeiro você vai precisar de duas contas do PayPal. Eu tô com uma aqui logada aqui, é o que eu fiz, e eu tô com a outra aqui que tem R$ 0. Você vê que eu não fiz ainda nessa aqui. As duas, pode ser sua, pode ser de amigo, pode ser da sua mãe, pode ser de quem você quiser. É só você ter outra conta para você entrar. Você acessar outra conta. Você tem que ter acesso a duas contas. E eu entrei uma em guia anônima e uma normal. Não tem problema nenhum também. Para você entrar em guia anônima, é só você vir aqui nos três botões e apertar a nova janela anônima, que ele vai normal. Você vai para uma dessas contas onde você não tem a oferta, ou onde você tem, só que é onde você vai jogar o dinheiro da primeira vez. No caso, eu tenho as duas contas têm a oferta. Aí eu resolvi fazer uma de teste aqui e deu certo, então eu falei, vou ensinar. Então você vai na conta que você quer adicionar o dinheiro, que você vai pagar com a conta que você tem a oferta, vem aqui nesses três pontinhos do mais, criar uma fatura. Aí ele vai para essa parte. Você não precisa mexer em nada, você só vem aqui em preço e coloca 50. O valor foi 50, tal. Beleza. Aí você clica em visualizar. Aí ele vai aparecer isso aqui. Você vem aqui no enviar e coloca compartilhar link. Ele vai te dar um link, você simplesmente clica em copiar. Copiou esse link? Beleza. Você pode até voltar para o resumo, tanto faz. Mas aí você copiou esse link, você vai na conta que você tem a oferta, no caso essa aqui eu tenho a oferta. Deixa eu ver onde que é, carteira. Ó, tá aqui, ó, oferta, R$ 50 do PayPal. Tem a oferta. Você vai na conta que tem a oferta, cola o link no seu navegador com a conta logada, ou se você fizer pelo celular, é só você abrir o link também e tá com a conta aberta lá, que ele vai abrir normal. Ó, valor devido R$ 50, você vem pagar R$ 50. Vai abrir essa página aqui, pra você ver como é fácil. Os cara cobra R$ 5 de você fazer isso. Apareceu aquilo porque a minha outra conta tá em dólar. Que pariu. Eu resolvi deixar esse erro no vídeo só para te mostrar que tem como passar por cima de qualquer erro. E eu simplesmente entrei em outra conta, que é a conta da minha namorada. Aí vamos fazer de novo. É só vir em mais, criar uma fatura. No preço a gente coloca R$ 50. Não precisa nem abaixar tanto, mas se quiser abaixar, abaixa e vem visualizar. Ou visualizar aqui em cima, tanto faz. Aí você coloca enviar, compartilhar link. Copia o link. E depois que você copiou o link, é só você ir na conta que você tem a oferta, que no caso é essa aqui, como eu mostrei lá na carteira, tem a oferta. Vai, cola o link e vai aparecer a fatura para pagar e pagar R$ 50. E se você tiver pelo celular, é simples também, é só você clicar em cima do link e no navegador, tanto faz onde você estiver usando, que vai aparecer também essa interface. Simplesmente para você pagar, é só você estar logado com a conta que tem a oferta de R$ 50, entendeu? Aí é simples, é só você vir em pagar fatura. R$ 50 e ele vai para essa tela de pagamento. Nessa tela de pagamento tá aqui, ó, você economizou R$ 50, que é a oferta exclusiva. Sim, a gente quer pagar com oferta, então pagar agora. Só confirma os seus dados, dá a salvar e aí salvou, ele vai adicionar o um endereço. Isso é irrelevante no caso. E você volta e pagar agora de novo. Agora ele vai processar e já pagar a fatura. Pago. Então você simplesmente volta na sua conta que você criou a fatura.
e vai estar aqui o dinheiro, ó, R$47. E depois do dinheiro estar aqui, como que você faz para sacar? É fácil também. É só você vir em transferir saldo. Aí você vem aqui, ó, você vai transferir o saldo para uma conta do banco. Você vem adicionar um banco. Aqui você adiciona seus dados bancários, ó, pesquisar pelo nome do banco, aí tipo de conta corrente ou poupança, concordar e adicionar, aí você vai estar adicionando a conta. Depois de adicionar a conta, você só adiciona o valor e transfere. E acabou. Pode ver aqui, ó, volta em resumo, R$47, na minha outra conta, Gabriel Renato, também R$47, pronto. Recebi dois e-mails do PayPal, consegui tirar 47 mais 47 igual R$94, de graça. Tem gente que trabalha um dia inteiro e não tira R$94, e o PayPal deu pra gente de graça. Então aproveite essa oportunidade. Se você quiser se inscrever aí no canal, porque é o menor canal de empreendedorismo do Brasil, um dia eu volto com algum vídeo falando que é o maior canal de empreendedorismo do Brasil, e tamo junto!